Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. A poesia tem muitas definições. Uma delas pode ser a arte sublime das palavras que esvoaçam no pensamento de cada um de nós. O poeta é um fingidor, já dizia Fernando Pessoa. Hoje, com a leitura poética da doutora Ana Fazenda, iremos com certeza deliciar o nosso sentir poético. Mário Cesarini, De Profundis Amamos. Ontem, às 11, fumaste um cigarro. Encontrei-te sentado. Ficámos para perder todos os teus elétricos. Os meus estavam perdidos por natureza própria. Andámos 10 quilómetros a pé. Ninguém nos viu passar, exceto, claro, os porteiros. É da natureza das coisas ser-se visto pelos porteiros. Olha como só tu sabes olhar. A rua, os costumes, o público. O vinco das tuas calças está cheio de frio. E há 4.000 pessoas interessadas nisso. Não faz mal. Abracem-me os teus olhos, de extremo a extremo, azuis. Vai ser assim durante muito tempo. Decorrerão muitos séculos antes de nós. Mas não te importes. Não te importes muito. Nós só temos a ver com o presente perfeito. Corsário de olhos de gato intransponível. Maravilhados. Maravilhosos, únicos, nem pretérito nem futuro tem o estranho verbo nosso. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.